só um videozinho aí pra vocês aí do tratorzinho, ó. Tá cultivando terra aí, ó. Riscando. A cultivadeirazinha dele aí é de trator grande mesmo, com duas enxadas. De 27 polegadas, se eu não me engano. E a motinha aí, ó, de riscar terra também. Então as carreiras aqui é riscado nele, ó. E a carreira que é riscada na motinha, ó. Fica bem fofinha a terra. Mandioquinha toda bem, bem, como é que diz? Bem plantadazinha aí, ó. Passa assim aí, fica quase nada aí, ó. Olha a motinha aí, ó. Placa solar que é pra gerar, no caso que ela não tem alternador, é pra gerar a carga pra bateria. E da bateria jogar pros ventiladorzinhos lá, ó. Pra esfriar o motor. Deixa risca boa primeira aí, ó. Duas invenção caseira aí. Tratorzinho meu e a motinha do meu irmão aí. Ó, os motores são tudo a mesma coisa. Tudo é Sandal 125. Mesmo motorzinho também, ó. E aí ela tem um diferencialzinho aí, ó. De um pinhão, ela joga para uma coroa. Aí lá na outra ponta pega um pinhão para jogar para outra coroa aí. E vai cortando é fonte. A fundura aí, ó. Ninguém vê nem a enxada aí. Quem é que tá vendo a enxada? Isso aqui é a sombra da corda. Vendo aí? Pegada aí pra nós terminar, acho que é 10 tarefas esse pedaço. Aqueles que não foram inscritos no canal, posso se inscrever aí, compartilhar aí, deixar o like, comenta, assim que eu estarei respondendo vocês aí nos comentários. A bicha vai embora, tava quase correndo. A enxada aí ninguém nem vê, ó. Mas pra o pequeno agricultor aí, pessoal, uma motinha dessa daí ajuda bastante, viu? Bastante. Eu fiz uma clipinha, de uma clipinha 2000, o ano dela era 2000, era uma 105 cilindrada. Eu fiz uma dessa daí, ó. Igual essa daí, a bicha é econômica demais, viu? E é 125 aí. Com a 150 é que a bicha anda mesmo. Aí, ó. Fica nada não. Essa roça não é da gente não. Aqui é de um colega da gente aí. Riscando terra, cultivando pra vir depois tirando só o saldo. Tratorzinho não anda nem perto da motinha aí, pessoal. Deixa eu ver se eu pego aqui, ver se dá certo.
pessoal, mato grande aí, ó, corta tudo, ó. Bom demais um tratorzinho desse, ó. Ajuda bastante. E aqui é com motor de moto. Imagina se fosse um motor estacionário aí. Ali é o tanque dele, pessoal. Ali que furou. O tanque dele é aqui, ó. Aí furou, aí eu coloquei pra ali agora. Enquanto for aí na rua pra arrebentar. Agora aqui não é valente não, viu? Piscando terra aí, ó. Ó, vou só chegar meio perto um pouco pra vocês verem aí. Aí se for possível, o cabo passa por cima, viu? Agora aí é uma mãe. E não tá com pulga não, só os ovos mesmo, por enquanto, viu?